Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E gente, esse canal existe já 5 anos, eu acho. E esse é o primeiro vídeo que eu estou gravando aqui no Duty Free, na Argentina, em Puerto Iguaçu. Então espero que você goste desse vídeo. Se gostar, já deixa o joinha, já se inscreve no canal, já compartilha. E vamos lá conhecer junto comigo. Nunca vim aqui, gente. Eu moro aqui toda a vida e eu nunca vim aqui no Duty Free, em Porto Iguaçu. Vim, deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Vim com Alomar Turismo. Já falei em outros vídeos que eu gravei aqui que a melhor forma de vir para a Argentina é através da agência, porque aí você chega no lugar. Tem horário para chegar, tem horário para sair, não fica na fila, então é maravilhoso. E aí, vou mostrar tudo para vocês. Vou mostrar tudo para vocês e vou conhecer também, né? Vou mostrar e vou conhecer. O rapaz da van, ele tava falando agora que os preços não estão bons aqui, que tá tudo caro. Só que ontem ele falou que os valores estavam em peso e a partir de hoje estão em dólar e que daí hoje tá melhor para comprar, né? Então eu vou dar uma olhadinha nos preços. Provavelmente não vou comprar nada porque esqueci de trazer dinheiro, só trouxe cartão. E aí, né? Não dá, né? Pra comprar com cartão e paga muito juro, né? Porque daí a compra. Meu Deus! Eu quase caí porque eu tava de costa na escada rolante. Já pensou? O que eu tava falando? Ah, sobre comprar, né? Não dá para comprar, quer dizer, dá, né, para comprar com cartão de crédito internacional. Só que aí você paga taxa, né? Bastante taxa e juro, IOF, enfim. E eu nem tenho cartão de crédito, né? Eu só tenho cartão de débito, então é mais para conhecer mesmo, para mostrar para vocês os preços, enfim. E ó, na entrada aqui você coloca a bolsa dentro dessa bolsa, né? E a moça falou que os preços estão em dólares, mas pode pagar em real, é 5,31 a cotação do câmbio hoje. E tem música, então. Oi? Pode filmar dentro do shopping e tirar foto. Uma pausa neste momento do vídeo, porque eu descobri que é proibido fazer imagens dentro do Duty Free. As imagens que vocês vão ver a seguir foram gravadas de forma escondida, então relevem a falta de enquadramento. Ai, que lindo esse conjunto! 114 dólares. Nossa, que lindo, hein? 114 da uma calça, que marca que é essa, gente? Não sei. 87 dólares. Dunlop. 18 dólares. PJ Max, 27 dólares. Ah, que legal, um chaveirinho, 8 dólares. Olha, Caterpillar. Ah, que massa. Será que é tão resistente quanto o resto das coisas? 14 dólares.
pinta o cachorrinho e o gatinho, depois dá banho neles, eles voltam a ficar brancos. $17. Coisas da Fisher Price. $8, duas chupetas. Será que isso é barato? Tem a Vente. Ai, o Davi queria isso pra colar no quarto dele. $7. Ai, que legal. Ai, tem maior com a lua. Deixa eu ver quanto custa uma mamadeira da Vente. $13. Não é caro, né? Acho que tá mais barato do que aquelas mamadeiras da farmácia, hein? Sem marca nenhuma. Não janta, não vai no mercado fazer outro vídeo. Ah, Kerazes. Shampoo. $31. Creme UV. Ah, que legal. Precisava de um desse antes de eu ir pro sol. $43. Gente, já saí lá de dentro do Duty Free. Como eu já tinha imaginado, né? Não pode filmar lá dentro. Então, o que eu fiz? Algumas coisas eu filmei escondidinho, né? Mas aí, os seguranças começaram a me seguir e eu fiquei com medo, né? E aí, eu parei de filmar. Daí algumas coisas eu tirei foto. Então, assim, vou ter bastante trabalho na edição desse vídeo. Limpei a lente da minha câmera. Então, aí que eu tava falando pra vocês. Algumas coisas eu consegui tirar foto e algumas coisas eu filmei meio que clandestinamente, né? O que eu vou fazer? Deixa aí nos comentários se vocês querem um comparativo de preços. É Argentina, Paraguai e Brasil. Como eu falei para vocês, o câmbio aqui tá 5,31. Não sei hoje quanto que tá no Paraguai, né? Mas eu posso fazer um vídeo daí, se vocês quiserem, com um comparativo de preço. No Paraguai? É, então o câmbio até que tá bom aqui, né? Porque tá 5,31, mas... os preços, não sei. Vou fazer um comparativo aí depois. Daí vocês me falam o que vocês acharam, tá? Que mais? Aqui a linha do Tifri, né? Entrada e saída, né? A gente entrou lá por trás porque tava com a van de turismo, né? Na escada rolante. E aqui daí, aqui pode tirar foto, né? Que é esse... Ah, esse lugar aí já pra tirar foto. Tem uns banquinhos aqui, ó. Tinha lá Ah, não sei se era um bar ou se era um restaurante, assim, porque eu vi que umas pessoas estavam com uma tábua de frios e estavam também com aquela... Não é pastel, como que chama aqui na Argentina? Empanada. Empanada argentina. Estavam lá comendo, estava bem bonito. Aí tinha degustação também de licor de caramelo. Nossa, eu só... toquei no meu lábio, assim, porque era muito forte de álcool, assim, bem doce, mas bem alcoólico. E deixa eu mostrar mais aqui, ó, tem um laguinho aqui, ó. Se ninguém vir aqui, né, pra me falar, pra parar de filmar, gente, youtuber sofre, viu? Mas é, tipo, não é a primeira vez que isso acontece comigo, né? É, no shopping em Foz também, uma vez eu fui barrada e... Só faltou os caras tirar meu celular para apagar os arquivos que eu tinha gravado. Aqui tem uma graminha, não sei se pode pisar. É, vamos tentar. Ah, eu quero ir lá perto dos elefantes para mostrar para vocês lá da marula. Aqui tem uma flor. Ah, eu não sei que flor que é essa. Deve ter algum símbolo. Vou pesquisar até depois, ó. Aí tem uma pontinha. Um laguinho. Tem peixe, será? Não, não tem peixe. E eu, assim, não vim pra comprar, né? Vim pra filmar pra vocês, né? Mas, assim, tem gente que sai daqui carregado de sacola. É, tinha ali
calcinhas da Victoria's Secret, Carter's, todas as marcas, Ralph Lauren, Calvin Klein, Guess, Carter's, já falei, né? Enfim, Tommy, todas essas marcas tinha de roupa, bolsas, calçados, perfumes. E é isso, deixa eu ver que horas são. Agora é 15 para as 7. A gente vai sair daqui, sei lá, 7 e pouco. 7h25. Nossa, então tem tempo ainda para ficar aqui, hein? Ai. E olha só, gente, daqui também a gente consegue ver ali. Ah, cadê? Aqui. A ponte, né? A nova ponte de integração entre Brasil e Paraguai. E a roda gigante, a Yupi Star Foz, porque tipo, a gente tá pertinho, né, ali do outro lado do rio. Eu vou ir lá no elefante agora, tirar uma foto. Talvez eu fale besteira, tá? Não tenho certeza. Mas ali, tipo, tá escrito Absolute e aquele vidro lá é o vidro, né? Uhum. O tipo... A vodka. É uma vodka, é isso? É, então, tá, é uma vodka, gente. Eu entendo tudo de bebidas. Por isso que eu vou ali com a família de elefante tirar uma foto com a Zamarula. Ai, Deus. Cuida o buraco, eu vou não torcer. E o povo das van fica tudo desanimado ali, ó. Esperando o povo comprar. Eles preocupados. Ó, tem alguma coisa aqui. O quê? Não, uma fruta. Mas será que é uma fruta? Será, meu Deus? Ai, tem um cheirinho doce? Não é? Ai, tem um cheiro bom isso. É maracujá. Olha, gente, me deu vontade de provar isso. Tá cheio aqui, ó. Tem um cheiro de maracujá. E é grudento, pegajoso, que minha mão ficou grudenta. E aqui está a família dos elefantes. E algumas caixas. De Amarula. Hã? Tá meio sujinho esses elefantinhos, coitadinhos. Olha, nas antigamente eles tinham até cílios, ó. Nossa, esse aqui tem um cílio, ó, gente. Ó, nunca tinha visto elefante com cílios. Esse aí fez um alongamento. Bonitinhos, né? E ó, aqui são as vans. A nossa, eu acho que é de trás. Bom, agora eu já não sei mais. Alô, Mar, tem canal no YouTube, ó, agora que eu vi. É que eles fazem live das promoções e tal. Ai, por mim eu já podia ir. Nossa, o tempo tá bem escuro, ó. É bem legal aqui fora, assim. E a chuva tá chegando, gente. Olha isso. Tipo, aqui onde vocês estão vendo, tá chovendo. E é isso, gente. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui, que eu quero começar a gravar outro, né? Outro vídeo no mercado. E também a janta. Então, não sei qual vídeo vai sair primeiro, se esse ou se os próximos. Mas continue ligadinho aí no canal, acompanhando os próximos vídeos.